perdeu o freio. É Luciano, perdeu, estourou o motor, velho. Nossa, eu virei a máquina, mano. Eu não acredito. Foi, mano. Dá um cara daqui. Tá Luciano sofrendo esse acidente, velho. Carregou ele em cima. E atenção, equipes. Teremos a intervenção programada agora. Atenção todas as equipes. Teremos a intervenção programada agora com maneira quadriculada nas cores verde e amarela no PSDB. Aquilo no chão é combustível.